grandão, nem mesmo pra todo mundo. Os aniversariantes no meio. Isso. Aniversariante, fecha a roda! Estilo, toda a direção aqui do Piratininga. A gente oferece especialmente para os aniversariantes, para vocês, com muito carinho. Os sonhos mais lindos sonhei de chimeras mil, um castelo ergui. E no teu olhar, tonto de emoção, com sofreguidão, mil venturas previ. O teu corpo é luz, sedução, poema divino, cheio de esplendor. Me deu sorriso em frente e me brilha. Eu tô tensa, és fascinação. Divino, cheio de
esplendor. E o teu sorriso prende e me brilha. Eu tô tenso, és fascinação. Thank you.